Boa tarde, está no ar o nosso Vitrine Revista. Em nome de toda a equipe, quero agradecer a sua audiência nessa tarde de terça-feira, dia 29 de agosto. Para começar o nosso programa, claro, vamos saber quem já está juntinho aqui comigo. Vamos aos destaques do Vitrine de hoje. A nossa super empresária Wanda Scopel já está aqui, gente. Vamos falar sobre formação profissional de qualidade, claro que com os cursos do Senap. Também recebo hoje no nosso estúdio o médico pneumologista, doutor do céu, que trava a língua pra mim hoje, hein? Júlio César! O doutor veio falar, gente, sobre os danos e o tratamento decorrente de um assunto bem sério, que é o fumo. Porque hoje é o Dia Nacional de Combate ao Fumo. Então o doutor Júlio veio aqui pra dar dicas, pra falar da importância. Você que é fumante, que quer parar de fumar, ele vai trazer dicas bem legais pra vocês e também de prevenção aí. Xoxô! Fumo aí, gente. Quem também nos brinda com sua presença é o treinador Diego Rafael, doutor Sucesso. Vai falar sobre pensar fora da caixa e como fazer isso pode fazer a diferença na sua vida. Mas o que é pensar fora da caixa, Patrícia? Calma, que Diego Rafael está aqui e ele conta tudinho pra gente daqui a pouquinho. Ainda no programa de hoje, se você sofre com as sequelas, sintomas persistentes da Covid, nós vamos conversar com o personal, o Alisson Sanotto, gente, sobre como a atividade física pode ajudar no tratamento. Coisa boa, hein? Na cozinha, é terça-feira, é dia de Chef Kids, e a Valentina vai ensinar o passo a passo de biscoito de maisena. Ô, sorriso lindo! Isso e muito mais, você confere a partir de agora, porque o Vitrine Revista tá só começando. E para abrir o nosso programa de hoje, nós vamos falar sobre as alternativas de ponta para o mercado de formação profissional aqui em Cascavel. Claro que eu estou falando do Senap, não só para Cascavel, mas também para toda a nossa região. Então, todo mundo ligadinho aqui, porque agora a super empresária Wanda Scopel conversa com a gente. Boa tarde, Wanda, minha linda, tudo bem? Boa tarde, Patrícia, tudo ótimo e você? Tudo bem, graças a Deus. Wanda, para a gente começar a nossa entrevista hoje, conta quais são os cursos disponíveis no Senap. Então, antes de falar dos cursos, eu falo que o Senap, né, é sinônimo de sucesso para quem faz um curso, para quem tem uma profissão, né, para quem deseja isso para o futuro, né, para quem deseja mudar de vida. Tem que fazer um curso, tem que se colocar no mercado de trabalho. Com certeza. E o Senap, ele oferta, né, ele oferece vários cursos técnicos, né, que são profissões, Patrícia, que a pessoa recebe um diploma reconhecido pelo MEC e a pessoa pode trabalhar em todo o território nacional. Tem validade para isso, né? Que maravilha. Então, técnico em enfermagem, técnico em radiologia, técnico em estética, técnico em podologia, técnico em zootecnia, técnico em prótese dentária e técnico em saúde bucal. Vários na área da saúde, porque vários a gente na área tem... Da saúde. A Cascavel é um polo de saúde, né, Wanda? É um polo de saúde, um polo de educação também, né, Patrícia? Então, e as pessoas têm que estar muito bem preparadas. Eu sempre digo, se você se prepara, tá? Quando as oportunidades surgem, tá? Você pode estar sendo colocado no mercado de trabalho. E as oportunidades estão todos os dias. Cascavel cresce muito com a abertura de clínicas, com a ampliação do número de leitos, né, dos hospitais também. Então, assim, como o nosso foco maior é a área da saúde, na verdade, está aí, né, qualquer um dos cursos vão colocar a pessoa, inserir a pessoa no mercado de trabalho. E quando a gente fala sobre essa questão de inserir, pessoal, como que funciona? Geralmente, quando o pessoal ainda está fazendo o curso, as empresas, os hospitais, as clínicas, enfim, elas entram em contato com o Senap para os estagiários estarem indo até essas clínicas, essas empresas. E aí, assim, já fazer aquela ponte ali para uma futura efetivação, né, Wanda? Com certeza, Patrícia. O Senap, ele tem 22 anos, muito bem consolidado, conhecido, né, pelas instituições de saúde, pelas empresas, clínicas. Então, realmente nos procuram, né, para estar ofertando essas vagas, oferecendo essas vagas dentro das clínicas e hospitais. Então, a pessoa começa um curso, vamos citar a enfermagem, né? Está no segundo módulo, já teve várias aulas teóricas, a prática no laboratório, já em um estágio, ele já pode estagiar, né? Num hospital, numa clínica, né? E com possibilidade do quê? De contratação. Com certeza. Essa pessoa realmente desempenhar o seu papel
né, com qualidade, com eficiência, com humanidade, né? Claro. Isso é muito importante. Se tiver o perfil que se encaixe dentro da instituição, ele vai ser contratado, né? E vai ganhar uma bolsa auxílio para custear os estudos. Uhum. Vai ajudar muito nos estudos, porque os cursos no Senap, eles cabem perfeitamente no bolso de quem quiser estudar, não é? Então, assim, tem que aproveitar, tem que estudar, quer virar a chave, né? Estude, tenha uma profissão. É, já aproveitando que o Dr. Sucesso está por aqui, assim, é, pega essa chave de sucesso, entendeu? Dá aquela virada, aquela chave de sucesso. Wanda, você falou também sobre a estrutura, né? Vamos falar um pouquinho mais sobre essa estrutura, porque a prática é feita lá no Senap mesmo, né? Exatamente, a nossa estrutura, ela é muito boa, né? Excelente, na verdade, né? É, e a nossa matriz curricular, o que, que ela faz? Um itinerário, né? Começa tendo as aulas teóricas em sala de aula, concomitante com as práticas em laboratório, onde a pessoa, né, o aluno ali, efetivamente, ele coloca a mão na massa, ele aprende fazendo, porque nós temos uma estrutura fantástica para aprender fazendo para todos os nossos cursos. Não é? Uhum. E depois, em alguns dos nossos cursos, eles vão para campo, vão para estágio, tá? Em hospitais, instituições de saúde, de forma geral, postos de saúde, enfim, tudo que da área da saúde que disponibilizar campo de estágio, os nossos alunos vão estar realizando a prática na vida real, uhum. Tá? Executando todas as ações, né? Os cuidados ali com pacientes, com gente como a gente. E quem que pode estar estudando no Senap, Wanda? Pode estar estudando no Senap quem estiver concluído o ensino médio, uhum. Né? Ou estiver cursando o ensino médio, ou ensino regular, né? Ou a EJA, Educação de Jovens e Adultos também. Então, não se preocupem, está cursando o ensino médio, ou no ensino regular, ou a Educação de Jovens e Adultos, é a mesma coisa. Certo. Pode estar cursando concomitantemente, isto é, junto com o ensino técnico no Senap. Por quê? Às vezes, muitas das vezes, o ensino regular é durante o dia, de manhã ou de tarde, né? E à noite, os nossos cursos são todos à noite. Então, ele pode estar fazendo junto. E quando concluir o ensino médio, já vai estar concluindo o técnico com uma profissão na mão. Olha só. Um diploma. E em média, esses cursos é o quê? Gira em torno de dois anos e meio, exatamente, né? De duração. Depende do curso, de 18 a 24 meses letivos. Uhum. Né? Uhum. Que tem que descontar os feriados, sim, os recessos, enfim, né? Então, assim, 18 meses a 24 meses letivos. É muito rápido, Patrícia. Passa. O tempo ele passa você fazendo alguma coisa ou você não fazendo. Melhor passar fazendo, né? Claro. E tendo um futuro. Viu? E além dos cursos técnicos, nós temos os cursos livres, que esses sim, aí são horas, né? Exatamente. Temos cursos de 30 a 150 horas, que são os cursos rápidos, né? Que são habilitações, né? Assim, temos o cuidador de idoso, que está muito em alta, muito necessário. A gente abre esse curso 6 vezes no ano. Nossa. Certo? Porque ele é muito procurado. Até estamos com um concluindo hoje. E com vagas abertas para o próximo já. Que legal. Certo, isso. É depilação, socorrista também temos, auxiliar de laboratório, o auxiliar de farmácia comercial e hospitalar, né? Maquiagem, massagem, uma infinidade de instrumentação cirúrgica, mamografia, habilitação em mamografia. Uma infinidade de cursos rápidos para quem queira se profissionalizar. Né? E tanto assim, por exemplo, para quem está estudando, então, ou também para quem já concluiu, você que às vezes está ali para cima dos 40, 50, 60 anos, agora você quer voltar a estudar, você quer ter, né, um curso, o Senap é uma ótima. Inclusive abrimos um técnico de enfermagem ontem, uhum. Tá? Então, todos os nossos alunos de curso técnico recebem o nosso kit, Patrícia. Ai, que kit aqui. É esse? Conta nosso kit que tem os livros, né? Uhum. Tem um livro de ética e um livro de prática de enfermagem. Deixa eu mostrar aqui. Dá para abrir câmera. Aqui. Uhum. Pode tirar do pacotinho, posso, se quiser. Uhum. Então, assim, recebe esse livro. Então, tanto o cuidador de idoso recebe também, porque nós temos ali toda a parte prática de enfermagem mesmo, né? Certo. Parte de higiene, conforto, que o cuidador, ele também, ele acaba executando, né? Cuidando de idosos.
a parte de primeiros socorros, que é muito importante. E o enfermagem também, o técnico de enfermagem, recebe esse livro porque é a Bíblia, né? É o que ele vai usar a vida inteira. Porque a parte prática de enfermagem é a vida inteira que você vai utilizar. Claro. Na profissão. Desde o primeiro módulo, né, que é a enfermagem básica, a enfermagem fundamental, até o final, que são mais específicos, unidade de terapia intensiva, pronto-socorro, enfim. Né? E para a vida inteira também vai servir. Que kit maravilhoso, hein, gente? Olha só, aí vocês me perguntam assim, Patrícia, então como é que eu faço para fazer a minha inscrição, a minha matrícula lá no Senap? O Senap, gente, fica na rua Castro Alves, 1297, é bem na região central de Cascavel, viu? Tem contato de WhatsApp? Tem, claro que tem. 99922-5645 ou o telefone, que é o 3222-0384. Tem o Facebook também, que é o Senap Cascavel, e no Instagram, Senap_Cascavel. Você também pode acessar o site www.senapcascavel.com.br e lá você confere quais cursos estão com as matrículas abertas, quais cursos estão disponíveis, tudo a um clique para vocês também aí, nossos telespectadores do Vitrine e internautas. E olha só que estrutura maravilhosa que a Wanda já comentava aqui para vocês, viu? Então é a prática ali no Senap mesmo e também nas empresas, nos hospitais e nas clínicas de toda a nossa cidade e também região. Wanda, minha linda. E Patrícia, contamos com um corpo docente, né, de primeira qualidade, uhum, né, professores especializados, né, graduados, pós-graduados e doutores, inclusive, mestres na área de atuação. Perfeito, Wanda. Obrigada. Bom, pela tua presença. Eu que agradeço, Patrícia. E até a próxima terça-feira. Muito obrigada. Vamos seguindo por aqui com o nosso Vitrine, porque agora chegou o momento de cozinha. É hora de Chef Kids. Chef Kids, oferecimento. Fique tuxo, confiança e cuidado para os bebês. É isso aí, e eu já vou chegando aqui na nossa cozinha, porque Valentina, de 8 anos de idade, já está aqui comigo, essa joia rara, maravilhosa. Tudo bom, Valentina? Sim. Tranquilo mesmo? Que bom, viu, minha linda? E hoje nós vamos fazer um biscoitinho que ele é bem prático e fácil, né? É. Biscoitinho de maisena, é isso? Sim. E pelo jeito a gente usa o quê? 3 ingredientes apenas. Só. Conta pra mim quais são. É... maisena. Isso. Manteiga. Manteiga e leite condensado. É só misturar tudo isso e tá Sim. pronto? E tem algum segredinho? Conta pra mim, tem algum segredinho? Porque às vezes os cozinheiros têm um segredinho e não quer contar aqui pra tia Paty. Não. Não tem, né? Não. Ah, tá. O segredo da Valentina é o amor, entendeu? É o amor que ela coloca nessa receita, porque fica delicioso, é isso? Todo mundo Sim. gosta de comer seu biscoitinho. É? Ah, maravilha, né? Porque a gente saiu do forninho gostoso em casa. Quem que mais come? A mãe? Quem que é que mais come o biscoito? Ninguém. Ninguém? Todo mundo certinho ali, comedido, certinho, né? Ninguém é mais guloso que o outro? Não? Eita, coisa boa. Quem que veio junto com você hoje? Minha mãe. A mamãe? Olha a câmera 3 lá fazendo um favor. Qual que é o nome da mamãe? Andressa. A Andressa. Olha lá, Andressa. Tchauzinho. Ih, segura lá na câmera 3. Ô, oh, mãezinha, toda linda, orgulhosa. Isso aí, viu? Filhona linda que você tem. Parabéns, viu, minha linda? Que já veio aqui no Vitrine, já cozinhou pra gente e hoje vem fazer esse biscoitinho. Então, vamos lá? Vamos colocar a mão Sim. na massa? Como que faz, então? Vai. É... eu vou começar a pegar maisena. Certo. Aí colocamos a maisena aqui. Vai tudo assim de uma vez só mesmo, né? Sim. Então tá. Aí. Agora a manteiga. A manteiga, pelo jeito, temperatura ambiente, né, mãe? Aham. E agora o leite condensado. Coloca tudinho e mistura. É. Aí, será que pode fazer no liquidificador, batedeira, essas coisas? Ou não? Melhor na mão mesmo, mãe? Na mão mesmo. É na mão mesmo, né, Valentina? Não tem como fugir disso, né? Ó lá, foi tudo. Agora é mexer. Então, vamos lá. Vamos mexer. Mexer. Se quiser, a tia Paty ajuda também, tá? Vai mexendo. E me conta, como é que são as aulas? São muito bem. Muito bem? Qual que é a matéria que você mais gosta mesmo, Valentina? Aquela lá? Matemática? É... português? História? História. História. Eu sabia que numa eu ia acertar, entendeu? 3 de uma na terceira, a gente acerta. Ué, Amanda, matemática. Uai, Amanda. Claro que sim. Muitas crianças gostam de matemática, eu acho. Não? Não? Ó, Demarzinho falou que não. Demarzinho, qual que era a matéria que você mais gostava, Demar? História. História também? Gente, que é isso? O que você quer ser quando crescer, linda? Eu quero trabalhar aqui. Ah, que linda!
Você quer trabalhar aqui? Opa, então, RH, RH da TV Tarobá, será que tem? As meninas da RH estão assistindo nesse momento? Meninas, vamos... Ó, o doutor Sucesso já. Vamos gravar esse momento aqui, entendeu? Que daí, quando ela vier aqui pra Tarobá, a gente tem esse momento lindo pra gente mostrar também, né? Quem sabe no Vitrine Revista, né? É. Ó lá, tá vendo só? Ó lá, já tá quase no ponto essa massa, hein? Quer que a tia Paty só dá uma pegada geral aqui? Que agora vai ficando mais pesado, né? Espera lá, deixa eu... Aqui, ó. E vamos que vamos, ó lá, ó. Pra misturar bem, pra ficar um biscoito bem gostoso da nossa Valentina. E mexe, puxa. Não desperdiça nada. Que você sabe que meu eleitorado aqui, eles comem bem, né, Valentina? Uhum. É. Todo mundo gosta bastante aqui do Vitrine, porque tem a culinária. Ó lá. Eu acho que tá quase. Esse aqui é o ponto da massa? O que você acha, Valentina? Esse aqui é o ponto que você precisa da massa? Deixa eu levantar aqui pra voz da consciência ver. Esse aqui é o ponto, mãe. Esse aqui é o ponto, Valentina. E agora, o que a gente faz, então, Valen? Ah, a gente vai agora misturar com a mão. Ah, vai misturar? Oxi, então vamos ter que tirar esse aqui. Ó lá, tirei aqui. Vai, então. Vai firme. Pode ir, vai lá. A receita é tua. A parte vai pôr aqui. Deixa eu ver aqui. Isso, deixa a parte pegar aqui pra te ajudar depois. Ó lá. Vai amassando aí, minha linda. Vai amassando. Aqui, desgruda aqui. E vamos lá, que daí a gente vai fazer as bolachinhas, né? É isso? Sim. Então tá, então vamos... A tia Paty vai pôr aqui a luvinha. Tia Paty, lavou a mão, vamos pôr a luva pra fazer a bolachinha. Tem que... Eita, acho que ficou meio líquido, não? Ficou. Ficou? Será que tem que colocar mais maisena, mãe? Não? Não? Sabemos? Deixa eu pegar aqui do fundo, pera lá. Vamos lá que tia Paty te socorre nessa hora. Ou não, né? Não sabemos. Aqui, ó. Muito. Eu acho que tá meio molinha mesmo. Talvez é por causa do clima, do tempo. Nós estamos fazendo uma espochega maravilhosa aqui, Valentina. Ó, eu acho... Dá pra fazer assim, mãe. Pá! E caiu a bolachinha. Alcança... minha senhora, a senhora não consegue cansar. Deixa eu pegar aqui, ó. Deixa eu pegar esse aqui. Muito equilíbrio. Tá vendo, diretor? Ó, você tá vendo, né? Muito equilíbrio. Não tem que untar com nada não, né, Valentina? Não? Então, ó, vamos fazer assim? Uhum. Vamos colocar ela aqui no cantinho, ó. Ó lá. Ficou. Eu acho que é melhor com a colher, né? Vamos tentar com a colher, Valentina? Sim. Sim? Então tá. Deixa pra tirar esse aqui, então. Vamos tirar esse aqui. E vamos de colher, que eu acho que nós vamos ganhar dinheiro nessa aí com colher. Quer ver, ó? Deixa eu te mostrar. A gente pega aqui, ó. Pega um pouquinho aqui. Aqui. E coloca ela aqui, ó. Que você achou? Ficou bom? Bom. Ficou bom. Então tá. Daí vai fazendo assim, ó. E vai colocando. E vai colocando. Daqui a pouco a voz da consciência vem aqui te ajudar. E talvez ela coloque mais um pouco de maisena. E daí você consegue fazer com a mão. Ó, mas por enquanto a gente coloca algumas assim. Gente, quando eu falo voz da consciência, é a mãe, tá? Que sempre tá aqui juntinho. Quando eu me aperto aqui conversando com as crianças, eu sempre olho pra mãe. Eu olho pra mãe e falo, é assim mesmo? Voz da consciência. Como é que funciona? E elas sempre me socorrem. Olha lá. Né, Valentina? Sim. E é bom demais cozinhar, né? Mesmo quando dá essa espochega toda, a gente ama, gosta. Olha lá. Tem alguns que tá saindo menor aqui. Amanda tá falando que eu tô ridicando. Que não tô não, Amanda. Isso aqui, sabe que espalha, Amanda? É, menina. Isso aqui dá uma, tá, uma leve espalhadinha ali. Daí vai grudar uma na outra, a culpa vai ser minha. Ah, é? Tu quer uma... Tá bom, Amanda. Essa aqui, ó, é da Amanda. Essa do... Ó, de, câmera. Essa aqui é da Amanda, então. Porque ela falou que eu tava ridicando. Olha o tamanho que ficou. Viu? Ah, Valentina, a gente tem que pegar essa daqui agora e fazer assim, não é? Uhum. Ih, amiga, acho que não sei se vai dar muito certo isso aqui, não. Não, tem que ser com mais cuidado, mais princesa. Ó. Ó. Não tá dando. Não tá dando. Não, minha linda. O importante é ficar comível. Ih, tia Paty ama assim, ó. Esse grande aqui, vamos fazer vários, assim, que é o da Amanda. Gravar bem aqui, ó. Já grudou no outro, a Amanda já leva dois por um. Fechou, né? Sim. Daqui a pouco eu volto aqui pra gente experimentar essa receita deliciosa? Sim. E deu tudo certo, tá? Fique bem tranquila que tá deliciosa essa tua receita, tá bom?
Fechou? Vamos de intervalo rapidinho, que a mãezinha vem aqui e já ajuda a gente nessa missão aqui. Gente, intervalo é rapidinho e eu volto já já. Estamos de volta com a nossa Super Vitrine Revista e hoje, dia 29 de agosto, é o Dia Nacional de Combate ao Fumo. Parece que é até clichê, né? Falar que fumar é prejudicial, mas ainda assim é um tema, gente, muito pertinente que precisa ser abordado, viu? E para falar mais sobre os impactos para a saúde dos pulmões, hoje eu recebo o super médico, o Dr. Júlio César Mendes. Boa tarde, doutor. Tudo bem contigo? Boa tarde, tudo bem? Prazer estar aqui com você. Imagina, o prazer é todo nosso, viu, doutor? Doutor, quando a gente fala ali de fumante, se trata de tudo, né? Cigarro, cigarro eletrônico, tabaco, narguile. Muitas vezes as pessoas falam, não, mas eu não fumo cigarro, eu fumo narguile. Prejudicial igual. Tão prejudicado quanto, inclusive o narguile é mais prejudicial que o cigarro comum. Uhum. Por incrível que pareça, né? Porque o pessoal não sente quando inala a fumaça do cigarro, do narguile. Essa fumaça vem com água. E essa água ela é vaporizada junto com a fumaça, uhum, do cigarro, que é o mesmo componente do cigarro. Praticamente é o mesmo. São 4.700 substâncias que tem a fumaça do cigarro. E é com essa água, esse vapor d'água que fica, uhum, dentro, junto com a fumaça, dá uma sensação de que não faz mal para o pulmão, porque não dá aquela ardência na garganta, né? A garganta fica irritada. O fumante, ele fuma até um certo ponto e ele tem que parar porque irrita a garganta, uhum, né? Mesmo o grande fumante, né? E essa sensação é tirada pelo vapor. Por isso que a indústria tabágica introduziu esse vapor. Uhum. Porque dá a sensação que é uma coisa mais fraca e não é. E por ser uma sensação mais fraca, acaba fumando mais. Uhum. E acaba sendo muito mais prejudicial do que o próprio tabaco em si, que você dá 10, 20 tragadas, acaba o cigarro. O fumante, normalmente o fumante de narguile, ele fica numa sessão lá com os amigos, um passando por um lado, por outro, uhum, cachimbo lá do cigarro, e fica, às vezes, uma hora ali fumando, duas, lá, batendo papo e fumando. Eles chegam a fumar até 100 a 200 cigarros naquele uma hora, aquelas duas horas, nossa, que eles estão fumando. Então, a inalação de fumaça é maior que a do cigarro. Nossa, com certeza. E, doutor, e a questão, por exemplo, cigarro eletrônico, que cresceu muito entre os jovens também. Ah, não, eu não fumo, sim, mas o cigarro eletrônico está ali, tá? Pois, todo mundo, virou moda. A indústria tabaco conseguiu inventar uma coisa pior que o cigarro. Uhum. Todos eles são maléficos, né? Uhum. E essa, o cigarro eletrônico, ele faz toda a mesma causa. E você inala fumaça, tem nicotina, você fica dependente, né? Porque muitos falam, eu vou fumar cigarro eletrônico para tentar parar de fumar. É uma balela isso aí, porque ele tem tanto nicotina quanto cigarro, né? A única coisa é que ela vem em dosagem menor. Uhum. E aí você tem que fumar mais, mas você acaba fumando mais cigarro eletrônico. Você fica fumando ali o dia inteiro, o cara fica ligado àquela tranqueirinha lá, uhum, o dia todo. E ele fica inalando fumaça. E ele tem também um vaporzinho lá dentro dele que faz com que a fumaça não seja, não arde a garganta. Ah. Então, dá a sensação que ele é menos mal, ele é mais leve. É só a sensação. Ele estraga o pulmão da mesma forma. Inclusive, o cigarro eletrônico tem provocado algumas pneumonites agudas, principalmente lá nos Estados Unidos, porque a população lá é liberado o, uhum, cigarro, né? O cigarro eletrônico. Aqui no Brasil é proibido. Então, tem muito mais fumantes nos Estados Unidos. Está saindo essa pneumonite, está havendo uma frequência muito grande na juventude americana, que mata em uma semana. Se não mata, vai parar no TI, com risco muito grande, né? É uma doença praticamente autoimune que acontece pelos componentes da fumaça do cigarro eletrônico. A gente falando desses malefícios para o nosso pulmão, quando a gente fala no geral para o pulmão, quais são esses, os males que o cigarro eletrônico, o narguile, o cigarro convencional causam no nosso pulmão, doutor? Ele destrói o pulmão, basicamente, né? Ele faz uma lesão assim, crescente e evolutiva de acordo com os anos, né? E acabar destruindo todo o parênquima pulmonar e o brônquio, fazendo lesões bronquiectásicas difusas e uma lesão difusa, levando a um enfisema pulmonar que seria o final, né? É a lesão maior do pulmão, né? Provocada pelo cigarro, que é o que caracteriza o cigarro. Todo mundo que fuma vai ter seu enfisema. De acordo com o número de cigarros e de acordo com o tempo, ele faz um enfisema
bastante avançado, precisando inclusive de usar oxigênio para poder sobreviver. Ele chega nesse nível de tal destruição pulmonar que não tem condições do pulmão conseguir oxigenar aquela pessoa. E há necessidade de um suplemento de oxigênio. Doutor, e, por exemplo, as pessoas que são fumantes, estão fumando, mas querem parar de fumar, o que elas têm que fazer? Tem alguma dica? Algo? Porque às vezes a pessoa acaba substituindo. Ah, não vou fumar o cigarro convencional, mas vou pro cigarro eletrônico. Pior ainda. Vou pro narguile. Pior ainda. Uhum. Então, o que fazer, doutor? É, parar de fumar. Não tem outra saída, né? O parar de fumar não é tão problemático assim, né? Uhum. As pessoas acham que eu não vou conseguir parar de fumar. Uhum. O meu percentual lá de parar de fumar lá na minha clínica é muito alto. Nossa, porque, primeira coisa, eu explico o que ele está fazendo para ele mesmo. Eu mostro o raio-x do pulmão dele, que ele acabou de fazer, mostro a prova funcional respiratória, que dá uma noção funcional do pulmão, como é que o pulmão está alterado, né? O quanto que ele está alterado, e, inclusive, a prova funcional respiratória é quantitativa, dá para a gente ver em termos de percentual, se está estragado 40%, se não está funcionando 40%, 60%, 80%. Pacientes com mais de 60%, 70%, 70% de envolvimento pulmonar, de laceração pulmonar, uhum, é um paciente que tem que usar oxigênio. Aí ele tem que ter suplemento de oxigênio. Todo mundo que fuma vai estragar seu pulmão de acordo com o tempo, uhum, e de acordo com a quantidade que ele fuma por dia. Olha. E também tem uma coisa hereditária, né? Tem uma coisa, uhum, bastante individual. Tem pessoas que fumam 10 anos já tem enfisema. E tem pessoas que fumam 20 anos, que é a média, 20 anos para cima, que vai ter um enfisema pulmonar. Ou outras doenças, como câncer de pulmão. Nós só estamos falando, por enquanto, do, sim, enfisema. Tem outras doenças que provocadas pelo cigarro. Isso. Quais são as principais, doutor? Então, no pulmão, enfisema e câncer de pulmão. Uhum. Né? Só que o cigarro não faz só câncer de pulmão. Ele faz câncer de esôfago, câncer de boca, né? Câncer de pâncreas, câncer de estômago e câncer de bexiga, câncer de mama na mulher e câncer de próstata no homem. Então, eles faz também um linfoma mieloide crônica, que é tipo uma leucemia, né? Uhum. Uma leucemia linfóide crônica, que também é provocado pelo cigarro, né? E pelos componentes do cigarro, da fumaça do cigarro. E o tratamento vai depender do estágio em que essa pessoa está, da doença, doutor? Você está falando do câncer? Dos dois. Do enfisema, temos tratamento e todo mundo que para de fumar, só pelo fato de parar de fumar, dá uma melhorada muito boa. Mas tem medicamentos que a gente recupera o paciente uma boa parte, nunca ele vai voltar nunca a ficar normal. 100% não, dependendo do grau de destruição, a gente não consegue recuperar o que está estragado, o que está destruído. Ah, mas entendi. Não recuperamos tudo que está inflamado, que não está funcionando, mas que tem condições pela medicina atual, com os remédios atuais que nós temos, a gente recupera um monte de paciente. O paciente, às vezes, vai precisando usar oxigênio e com 15 dias, 20 dias, 2 meses, a gente consegue tirar o oxigênio pelo grau de melhora que ele obtém. Uhum. Agora, não vai jogar bola com um paciente com enfisema pulmonar. Ele, uhum, vai tocar a vida, mas não vai ter fôlego para fazer uma atividade maior, dependendo do grau de lesão que ele tem. E daí, dependendo do câncer, também é o tratamento que vai ser abordado. O câncer também, só que o câncer aí já é mais radical, a doença, uhum, é uma doença que mata muito mais, né? Infelizmente, principalmente o câncer de pulmão, que é um dos cânceres piores que nós temos, né? Bastante maligno, provocado pelo cigarro. Alguns conseguem ficar bem, né? Com cirurgias, quimioterapia, radioterapia, mas é uma loucura, é um risco muito, uhum, grande. Pelo amor de Deus, parem de fumar. Isso, é assim, no frigir dos ovos, entendeu? No resumo da ópera aqui, entendeu? Da nossa obra aqui, um negócio assim, não fume, ou para de fumar. Ou para de fumar. Se já está fumando, para de fumar. É isso. Prevenir mesmo. É o melhor remédio. Prevenir é o melhor remédio, não tem outra saída, né? Com certeza. Doutor, muitíssimo obrigado pela sua presença hoje aqui no Obrigado. Vitrine Revista. Sempre é um prazer. Prazer ter te entrevistado, viu? Um abraço. E até uma próxima. Opa, até uma próxima. Obrigado. Tchau, vamos seguindo por aqui agora com o nosso Vitrine Revista, depois dessa chamada em vocês fumantes que nos assistem. Ah, Patrícia, meu marido fuma, minha esposa fuma, então, ó, mostra essa entrevista pra ele ou pra ela, tá bom? Combinado assim? Daqui a pouquinho já tá lá no nosso portal tarobanews.com. Vamos falar de Soul Chef? As nossas inscrições estão abertas. Como que eu participo, Patrícia? Olha só.
Estão abertas as inscrições para a sexta temporada do Sou Chefe Cozinheiros Amadores, troféu de melhor cozinheiro amador da região. Para se inscrever, envie uma mensagem para o WhatsApp 99121-5856 e siga as instruções. Sou Chefe, oferecimento Romanha, amor é o nosso alimento. Miligram Chef, máxima resistência e proteção. Farinha Arapongas, essencial para as melhores receitas. Shop Brasser, abracer esse sabor. E Copacol, coopera sempre. É isso aí, detalhe, R$5.000 para o primeiro colocado, R$2.000 para o segundo colocado. O que você está esperando? Vem juntinho com a gente. Manda lá no nosso WhatsApp, que a nossa equipe de produção entra em contato e você faz a sua inscrição, viu, gente? Ai, Patrícia, quando que encerram as inscrições? Tá faltando pouco já, tá? 20 de setembro. Ah, tá faltando bastante. Não, já faz a sua inscrição logo para garantir ali que você vai estar inscrito no nosso Sou Chefe. Vai ser selecionado? Não sabemos. A nossa junta ali, os nossos jurados vão fazer uma reunião e vão decidir, então, quem serão os 15 participantes que vão estar no nosso Sou Chefe 2023. São várias chances, hein? Então, vem aproveitar juntinho com a gente. Bora com o nosso Vitrine Revista? Vamos falar agora de Pictucho. Vamos lá, queridos mamães, papais. Prazer estar aqui hoje para falar sobre um produto que é sinônimo de confiança e cuidado com os nossos preciosos bebês. Apresento a vocês os lenços umedecidos Pictucho Premium. Com sua fórmula suave, contendo mais de 95% de água, os lenços umedecidos Pictucho Premium são a escolha perfeita para a rotina de cuidados com os bebês. A sua textura macia e espessa proporciona o quê? Uma limpeza suave e completa, garantindo um carinho especial para a pele do seu pequeno tesouro. Cada lencinho, gente, ele é enriquecido com extrato de capim-limão, garantindo um toque suave e seguro a cada uso. Além disso, eles são extremamente práticos, ideais para qualquer momento e também lugar. Confiança e cuidado para os nossos bebês é o nosso lema. E os lenços umedecidos Pictucho Premium, eles representam isso em cada detalhe. Então, mamães, papais, experimentem a qualidade que só Pictucho Premium pode oferecer e proporcionam todo o carinho que os seus bebês merecem. Não percam tempo, adquiram agora mesmo os lenços umedecidos Pictucho Premium e vejam seus pequenos sorrirem com felicidade e também conforto. Bom demais! Instagram agora do nosso Vitrine Revista, porque é lá que você encontra a receita da nossa Valentina de hoje. Nós encontramos também os nossos entrevistados do dia. Tudo ali é um clique com as fotos para vocês no nosso Instagram, vitrinerevista.oficial. Tem também sobre as inscrições do Sou Chefe. Tem tudinho ali, olha só. Pode ir curtindo à vontade, viu, gente? E acompanhando também os nossos videozinhos. Logo, logo a gente volta com os nossos videozinhos dos Reels. Todo mundo com saudade, né? A mãe tá on agora. Vamos voltar com os nossos vídeos. Só esperando o Tainá. Tainá tá de férias, entendeu? É, ela voltando, ó. Nós vamos com os nossos videozinhos pra alegrar aí. Também juntamente com o nosso Vitrine Revista, as tardes de vocês, nossos telespectadores e internautas. Bora falar de sucesso? Já ouviu aquela expressão que diz que fulano, ele pensa fora da caixa? Mas, afinal de contas, o que é essa caixa? O que é pensar fora da caixa? Onde eu encontro essa caixa? Patrícia Sonsim, calma, que hoje ele está aqui. Vai responder todas as nossas dúvidas, Diego Rafael, o Doutor Sucesso. Boa tarde, tudo bem? Boa tarde, ser de sucesso. Cada dia mais bonito, feliz e... próspero! Ela pegou a chave de sucesso, hein? Com certeza. Vamos lá, pergunta de 1 milhão. O que é pensar fora da caixa? Quebrar os padrões. Tá. Pensa assim, bem simples. Os seus resultados de hoje te satisfaz? Tá. Se não te satisfaz, você precisa mudar algo. Suas atitudes. Mudar a atitude é uma quebra de padrão. Mudando os padrões, você tem que pensar fora da caixa. É, isso acontece muito, principalmente para quem é empreendedor, para quem é empreendedora, que precisa alcançar algo diferente na sua vida. Então, ela está fazendo e não alcança resultado. Aí ela vai dar uma quebrada de padrão, pensa um pouquinho fora da caixa, como divulgar o seu produto, seu negócio, seu serviço, resultado acontece. E tá, mas e como que eu encontro esse pensar fora da caixa? Porque assim, é bonito falar, fica até, né, tem que pensar fora da caixa. Aí a pessoa fala, eu nem sei onde é que tá a minha caixa. Como é que eu vou pensar fora dela, entendeu? E aí? Eu entendi. Isso vai muito de encontro com você analisar o que você vem fazendo e se você está seguindo a manada. Se você está seguindo um padrão, se você está fazendo a mesma coisa repetidamente durante um longo período de tempo. Isso mostra que você está dentro de uma caixa,
com a visão bloqueada e você não consegue ter atitudes. Porque, Patrícia, pensar fora da caixa é ter atitudes diferentes. O só pensar não muda nada. Uhum. Se eu pensar que eu vou no programa com a Patrícia, eu vou ir. Eu tô lá em casa pensando isso. Eu vou no programa, eu quero, né, me expor a minha imagem, eu quero falar o meu conteúdo. Vai mudar alguma coisa? Não. Só pensar? Não. Então, assim, você pensa, porque tudo começa aqui. Aí eu recebo o convite, eu vou ao programa, eu deixo a minha mensagem, eu falo a minha rede social, eu falo com a Patrícia, falo com vocês. Aí sim, pensar fora da caixa vai trazer um resultado diferente na sua vida. Agora, só pensar não muda nada. Agora, você precisa fazer a reflexão consciente. O que que eu venho fazendo para mudar os meus resultados? Com certeza, se você não alcançou algumas coisas na sua vida, é porque você está pensando dentro da caixa. Você precisa pensar. Isso vale para os relacionamentos, por exemplo. Uhum. Meu relacionamento não está muito bom. Observa que tem uma rotina aí que está errada e está te prejudicando. Pensa fora da caixa, sair num restaurante diferente, viajar, fazer um agrado, fazer uma surpresa para a pessoa. Então, não adianta ficar esperando as coisas mudarem sem que você faça algo diferente, tenha uma atitude diferente. Porque grandes empreendedores ou esses empreendedores que acabam se destacando têm mais lucro, mais vendas, mais audiência. É porque eles estão fazendo alguma coisa diferente. E esse diferente é o pensar fora da caixa. Atitudes diferentes. Então, vendo por esse lado, doutor Sucesso, então é aquela coisa. A rotina, muitas vezes, a pessoa se acostuma naquela rotina e ela acha tão cômodo aquela rotina que ela não quer largar daquilo. E aquilo acaba aprisionando ela de tal forma que ela não consegue, então, pensar fora da caixa. Ela vira refém da rotina. E porque a rotina é confortável. Pensar fora da caixa te leva a uma quebra de padrão que vai te tirar da tua zona de conforto. Esse é um grande desafio. Quando você pensa assim, eu tenho que fazer parte de um grupo diferente, eu tenho que sair, eu já vou ter que gastar. Uhum. Eu já vou ter que... Olha a escassez vindo aí. A escassez vindo aí. E a escassez não só financeira, a escassez no pensamento de tempo, de relacionamentos. Não, vou ter que conhecer, vou ter que conversar com pessoas. Uhum. Vou ter que falar com gente. Não quero para mim. Por quê? Tá mexendo com a sua zona de conforto. É melhor estar em casa. Uhum. É melhor você não fazer nada. Nós temos um colega aqui que vai falar, acho, daqui a pouco sobre... Exercício. Isso é um grande exemplo. Para você ter um corpo saudável, você tem que comer muito cheeseburger, pizza, refrigerante. Uh-huh. É ou não é? Mas não é o que o nosso país mostra muito, né? O que você tem que fazer? Pensar fora da caixa ali. Fazer as escolhas certas. As pessoas imaginam que pensar fora da caixa é inventar uma nova tecnologia. Inventar a roda de novo. Não. É fazer o que você não vem fazendo. É fazer coisas simples. Uhum. Uma atividade física acima de 30 minutos, uma frequência, você sai do grupo do sedentarismo. Me corrija se eu estiver errado depois. Olá. Né? Isso mesmo, né? Então, olha só, pensar fora da caixa na sua realidade, Patrícia. O que você precisa mudar na sua realidade, no seu relacionamento, na sua vida profissional, na sua vida pessoal? O que você precisa fazer de diferente para você? E às vezes é uma atividade física, às vezes é um curso, é um treinamento, às vezes é você aceitar a mudança, já é pensar fora da caixa. Pô, eu preciso mudar alguma coisa, preciso mudar a minha imagem. Eu trabalho com reposicionamento de imagem, né, pessoal? É uma resistência muito... Não, eu me visto assim sempre. Sempre me vesti assim, não vou mudar. Uhum. Aí a pessoa faz um pequeno ajuste numa camisa, num blazer, na mulher num vestido, também num blazer. Ela já começa a ter reconhecimento e aí isso mexe com o ego dela. Uhum. Nossa, que linda que você tá, Patrícia, com esse blazer. Ela nunca usou. Aí, de repente, alguém elogia. Ela sente que ela fez algo diferente, que não foi algo extraordinário, não precisou inventar a roda e ela já começa a ter visibilidade, começa a ter um reconhecimento, autoestima melhora. Olha quantas coisas, mas são coisas simples, é ajuste fino. Pensar fora da caixa não é você arrebentar com tudo e querer inventar a roda, como a Patrícia disse. É você pegar a roda que já está rodando, colocar um brilho, limpar, organizar e aí você vai seguindo, conquistando resultados que você deseja daí. Né? Entendi. E a pessoa, por exemplo, que está em casa agora, nesse momento, do sucesso, ela está pensando assim, mas como que eu começo? Como que eu dou o primeiro passo? Tudo vem com autoconhecimento, então, pelo que eu estou vendo. A pessoa tem que se conhecer. Perfeito. A busca pelo autoconhecimento. Quanto mais você se conhece, mais você se cura e mais você se liberta. Porque o problema não está nos outros. Uhum. Eu falava com a Wanda, que foi entrevistada agora há pouco aqui, o problema não está nos outros. Nós delegamos muito isso para os outros. A culpa é do meu chefe, a culpa é da política, a culpa é da sociedade, a culpa é... Não, a culpa é minha.
eu tenho que mudar minhas atitudes, eu tenho que mudar meu meio que eu me relaciono, o modo como eu me visto, o modo como eu falo, o modo como eu interpreto o mundo. Mas isso vai passar pelo autoconhecimento. Quanto mais você se conhece, mais você se liberta. E o autoconhecimento vem com autorresponsabilidade. Uhum. Você identificar que você está com um problema, que você tem algo para mudar. Né? O doutor acabou de falar sobre o cigarro. Uhum. Né? Trouxe para a consciência que faz mal. Uhum. Aí eu tenho que ser responsável o suficiente para poder sair, né, do vício ou, né, largar isso, porque eu sei que faz mal para a minha saúde. A mesma coisa é pensar fora da caixa. Identifiquei uma ação, uma atitude que, se eu pensar fora da caixa, ou, né, nunca pensei já fora da caixa, mas se eu implementar essa, esse pensamento como atitude, vai mudar meu resultado. Então, eu tenho que ter a autorresponsabilidade de ir lá. Aí, muitas vezes, você não consegue fazer isso por causa de crenças. E crenças só se combate com autoconhecimento. Às vezes, foi implementada pelos pais lá no passado, sem querer, porque eles também não foram ensinados. Às vezes, por uma série de circunstâncias, você tem uma crença de escassez, uma crença que você não pode, crença do merecimento. Tudo isso você se liberta a partir do autoconhecimento. E isso é, sim, pensar fora da caixa. Talvez a maior dica aqui é para você pensar fora da caixa é isso aí. É, busque autoconhecimento, busque se conhecer. Por que você faz o que você faz? Por que você pensa o que você pensa? Por que você come o que você come? Por que você trabalha com o que você trabalha? Você começa a pensar racionalmente tudo isso e encontrar respostas bem importantes para você mudar a sua vida, né? Isso, você vai chacoalhando ali as coisas, entendeu? Você vai mexendo mesmo, saindo da zona de conforto, e aí foguete não tem ré. Foguete não tem ré. Eu trabalho muito com destrave digital, para quem quer começar a gravar vídeo para divulgar o seu produto, seu serviço. A maior parte das pessoas não gravam os seus vídeos, do seu produto, do seu serviço, por causa vergonha. De... vergonha. Medo do... julgamento. Ah, o que, que vão falar de mim? Entendeu? E você, quando faz, você pensa fora da caixa. Vou gravar um vídeo do meu produto, do meu serviço. Vou contar a minha história para impactar pessoas. Você não tem noção de quantas vidas são impactadas hoje. Quantas pessoas são impactadas com isso. Mas primeiro você tem que suspender o medo do julgamento, o medo de não estar bonito, de não estar perfeito o tempo todo, de querer estar pronto. E a coisa do julgamento, assim, se você fizer, vão falar. Se você não fizer, vão falar também, entendeu? Então, é melhor você fazer aquilo que te faz bem, que você gosta, que você quer, porque vão falar igual, entendeu, minha amiga? Então, se é o teu negócio, o teu empreendimento, é a tua saúde, a tua família, você faz por isso, pela tua família, pelo teu empreendimento e por aquilo que você acredita. Isso é sucesso. Isso é sucesso. Isso é sucesso. Fazer por você, pensar fora da caixa, vai muito de encontro com o que você quer, com o que você deseja para a sua vida, não sobre o outro. Uhum. Tem que ser para você, para ser mais leve, mais suave, tem que ser gostoso, tem que ser alegre, tem que ser divertido. Isso esse aí. Pensar fora da caixa, aí a vida se torna mais prazerosa, né? Com certeza, doutor Sucesso, já passa seu Instagram, quem tiver dúvida já entra em contato com você. Já entra em contato comigo, já aproveitando, dia 23/9, fazer uma super imersão do Destrave Digital. Legal. Link na bio do meu Instagram, @doutorsucesso.oficial, @drsucesso.oficial. Espero você lá no grupo, só para mulheres empreendedoras. Oh, coisa boa. Fiz algo preparado para você que é mulher, que quer empreender, que quer entrar nesse universo, que quer pensar fora da caixa e ter atitudes diferentes. @doutorsucesso.oficial, tem um link lá na bio do meu Instagram e eu espero você lá e você também. Claro, vamos estar todas lá juntinhas, viu? Dia 23 de setembro. 23 de setembro, mais de 50 mulheres reunidas, gerando network, conexão. E uma fofoquinha aqui e outra ali também, porque isso não faz mal. Mentira! Vamos lá, doutor Sucesso, muito obrigada. Obrigado você, sempre até à disposição. Próxima. Vamos seguindo por aqui, que agora a gente vai de intervalinho bem rapidinho e na volta a gente vai falar sobre exercícios físicos e a Covid. As pessoas ficaram com sequelas, com sintomas aí da Covid. E agora, o que fazer, Patrícia? Exercício físico é uma boa, uma ótima pedida. O super personal Alisson está aqui com a gente. Daqui a pouquinho a gente fala sobre este assunto. Também tem cozinha, hein? Com a super Valentina. Eu volto já. De volta com o nosso Super Vitrine Revista. Nós já falamos sobre vários assuntos hoje aqui, hein, gente, no Vitrine. O Vitrine hoje tá daqueles, viu? E mais um super assunto agora também. Que atividade física faz bem pra saúde, a gente já sabe, né? Mas recentemente foi divulgada uma pesquisa inédita, feita pela USP, gente, que mostra os efeitos dos exercícios pra quem sofre com a Covid longa. Nome dado às condições das pessoas que tiveram casos graves da doença e sofrem com os benditos dos efeitos
até hoje. Então, para dar algumas dicas de como usar a atividade física ao seu favor na luta contra as sequelas da Covid, eu recebo o personal trainer, o Alisson Rodrigo Sanotto. Boa tarde, Alisson. Tudo bem contigo? Tudo ótimo. Boa tarde para você. Muito obrigada pela sua presença, viu? Obrigado. Eu que agradeço o convite. Alisson, a Covid continua sendo um mistério. Cada paciente reage de uma forma. Então, alguns se recuperam antes, outros depois. Nos casos mais graves, as sequelas são físicas, motoras, enfim. Nesses casos, os treinos, eles ajudam bastante, é isso? Isso mesmo. Na verdade, a prática de atividade física como um todo, né, ela só traz benefícios. Mas no caso da Covid-19, como a Covid em si atacou inúmeras comorbidades, né, fez com que várias comorbidades se agravassem, né, o exercício físico se tornou fundamental para a melhora dessas comorbidades. Uhum. E a gente tem que cuidar também, porque às vezes as pessoas acabam saindo fazendo o exercício à torta e à direita. Também não é assim. As pessoas que tiveram sequelas graves da Covid, elas têm que ter um acompanhamento mais personalizado. É isso, Alisson? Isso mesmo, correto. Quando a pessoa ela teve essas comorbidades acentuadas, na verdade, precisa primeiro fazer uma avaliação clínica, né? Uhum. Procurar um médico para ver se ela já possui a liberação para a prática de exercícios físicos. Muitas vezes, ele acaba ficando camuflado. A pessoa pensa que está bem, mas não está 100% pronta para voltar à atividade física. Às vezes, vai começar a atividade física e aí surgem alguns problemas, algumas doenças começam a aparecer depois que começa a prática de atividade física. Aí a pessoa acaba não entendendo o porquê que surgiu só naquele momento. Mas é o efeito retardado, né, da doença. Entendi. Aí muitas vezes também, isso eu já ouvi vários relatos, a pessoa fala assim, ai, antes da Covid, eu andava, sei lá, 2, 3, 4 quadras e nem suava, nem ficava ofegante. Agora, vou subir uma escada, eu já fico ofegante. Ou seja, a sequela é relacionada ao pulmão, né? Insuficiência respiratória. Os exercícios, eles podem ajudar nesse sentido também, Alisson? Sim, sim. Na parte respiratória, então, para a gente entender o caso clínico, né? O que que acontece? Você tem o vírus, né? O vírus do coronavírus. O primeiro contato que o corpo humano tem com o vírus é através da respiração, né? Atacando diretamente o pulmão. De modo geral, o que que acontece, para simplificar? O processo inflamatório no pulmão diminui a hematose, né? Que é a troca de oxigênio e carbono ali no pulmão. Que muitas vezes, né, a pessoa diminuía a saturação de oxigênio no sangue e ela acabava sendo entubada, né? Então, há sim uma melhora, né? Depois, alguns ficam com o processo, a recuperação mais lenta, mas há sim uma necessidade da prática de atividade física para a melhora do sistema respiratório. Você, fazendo atividade física, você estimula teu organismo, teu próprio pulmão, né? O fato de você fazer uma atividade física, você precisa reoxigenar. Então, você começa com aquela respiração. Aquela respiração profunda, você aumenta a elasticidade, os alvéolos que estavam inflamados começam o processo desinflamatório, né? O sistema respiratório, ele tem uma resposta imunológica própria, né? Para a recuperação. E sim, o exercício físico, ele vai auxiliar, né? Vai potencializar essa recuperação. Entendi. E tem alguns exercícios, por exemplo, que o pessoal que está em casa, nos assistindo neste momento, eles podem fazer, que sejam exercícios que qualquer pessoa pode fazer, assim, Alisson? Sim, vai depender muito da limitação que cada um tiver, né? Tá. Por exemplo, nesse estudo que você citou ali da USP, houve também um aspecto cognitivo da melhora, né? Então, o indivíduo, na questão cognitiva, às vezes ele tinha perca de memória, às vezes isso tem relação com as sinapses neurais, né? Elas acabam ficando reduzidas, também um processo inflamatório que acontece na massa encefálica. Com os exercícios físicos, você começa a ter uma ativação neural, começa a ter uma funcionalidade melhor e atividades diárias, como lavar a calçada, estender a roupa. Você começa a fazer atividades em casa, a própria elevação. Você faz uma elevação, pega um pezinho, pacote de feijão. Pacotinho de feijão está em casa. Faz lá. 10 levantamentos, descansa um pouquinho, mais 10, descansa um pouquinho, repete umas 3 vezes. O ato de você levantar da cadeira é um agachamento, na verdade, né? Você parar para pensar, é funcional. Você vai na academia e faz agachamento, nossa, para que eu estou agachando? Mas aí quando você vai sentar, como que você senta? Você agacha, você realiza o movimento de agachamento. Então fazer o agachamento encostando o glúteo, né? Bum, na cadeira. Você faz ali 10, 12 repetições, controla já, auxilia com a respiração. Então toda vez que você desce, você infla o pulmão, subiu, solta o ar. Repete, faz 12 vezes, descansa um minutinho. Um minuto mais ou menos é o tempo que o sangue leva para dar uma volta completa no corpo, para reoxigenação muscular, né? E aí você repete mais 2 a 3 vezes, prancha,
Uhum. Questão abdominal, você pode fazer a prancha. Para quem não consegue fazer aquela prancha tradicional apoiada no chão, apoia no sofá, apoia os dois cotovelos, fica de joelho, tenta sustentar o peso corporal ali por alguns segundos. A maioria, né, fica ali 30, 40 segundos. Depois estende, depois tenta colocar os cotovelos no chão, ficar com o joelho, depois avança só a ponta dos pés e os cotovelos. São exercícios que você pode estar fazendo em casa, sim. Basta querer. Basta querer, basta buscar. Viram só, gente? Aí, também tem muitas pessoas, por exemplo, que pensam assim, mas Patrícia, por exemplo, eu tenho alguém na família, um idoso, alguém que sofreu e tá com essas questões. Aí, o interessante é você buscar uma ajuda especializada, um personal, alguém que explique melhor, porque daí, quando a gente lida com mais fatores além da Covid, por exemplo, a idade, o fator idade, outras comorbidades, aí tem que ter uma avaliação mais completa, né, Alisson? Positivo. Tem questão ortostática, né? Uhum. Às vezes a pessoa tem alguma limitação, alguma fratura. Teve alunos meus, né, que pós-Covid tiveram aumento de dores nas costas. Olha. Ah, eu quebrei tal, assim, o punho. Depois da Covid, eu sinto essa dor direto, com frequência. Dor na coluna. Dor na coluna é uma das mais, assim... Eu tinha, não, alguns nem sabiam que tinham. No pós-Covid, comecei uma dor nas costas e foi se acentuando. Na verdade, o coronavírus, né, ele acha o teu ponto fraco e ataca nele, né? Então, você ter a ajuda de um profissional para não se machucar fazendo atividade física, né, fazendo exercícios físicos, é de fundamental importância. O que chega de gente na academia, às vezes a pessoa te procura, né? Ah, tá, não, eu me viro sozinho. Você dá espaço para ele e começa a observar de longe. O que eles fazem de coisa errada, só estando lá para ver. Não tá na história. Então, você vai dando aquela, né? Dá uma interferidinha de leve aqui. Às vezes a pessoa é de pessoa para pessoa, né? Tem pessoas que não gostam, né, de ser interrompidas. Você ajuda aqui, ajuda ali, até pessoas que não têm, né? Não tiveram nenhum Covid, não tiveram nada, chegam na academia e fazem errado. Então, para as pessoas que têm ainda uma necessidade a mais, é de fundamental importância. Com certeza. Alisson, muitíssimo obrigada pela presença. Passa seu Instagram, se alguém quiser já te seguir, já vai te seguindo, vai vendo as dicas que você posta também, vai lá. Ok. É personal, _, Alisson Sanotto, Alisson com dois L's. E tem lá o direct, o link na bio lá, só me chamar. Perfeito. Obrigada mais uma vez e até uma próxima. Eu que agradeço, até a próxima. E vamos seguindo aqui com o Vitrine. Daqui a pouquinho eu vou pra cozinha experimentar biscoitinhos maravilhosos que a Valentina fez pra gente. E a receita tá lá no nosso Instagram, vitrinerevista.oficial. Lá você acompanha essa receita deliciosa, gente. Modo de preparo, tudo no passo a passo. Antes de ir para a cozinha, quero falar com vocês sobre Bioestratos. A linha Homem Clássico da Bioestratos tem tratamentos multifuncionais que são ao mesmo tempo eficazes e muito práticos, viu? Sem perda de tempo. Ativos tecnológicos e ingredientes vegetais como cevada, nogueira e hortelã formam ali uma combinação que trata, amacia e refresca os cabelos e também a pele. O shampoo 3 em 1, gente, é um coringa. Sua fórmula inovadora limpa o cabelo e a barba, condiciona e proporciona um barbear muito mais confortável. A espuma hidratante ajuda a deslizar a lâmina e deixar a pele e cabelos hidratados e perfumados na medida. O shampoo para cabelos grisalhos, viu, gente? Ele é tonificante e elimina o amarelado dos fios brancos, sem alterar a cor natural. Ó, inclusive, deixa eu mostrar aqui para vocês, olha só. A cor dele aqui, ó, esse roxinho aqui, você já sabe, né? É, pra não deixar aquele amarelado nos grisalhos. E pra tratar a caspa e a queda de uma só vez, tá aqui, ó. Anticaspa, você tem que experimentar o shampoo e loção anticaspa e antiqueda. A fórmula é concentrada, com eficácia comprovada em testes, viu? Linha Homem da Bioestratos, cuidado máximo, sem complicação. Nas melhores lojas ou também compre pelo site bioestratos.com.br. Bom demais essa bancada linda e maravilhosa. E agora sim, vamos para a cozinha, porque é lá que Valentina está me esperando neste momento. Com biscoitos deliciosos que acabaram de sair do forno, Valentina. É isso mesmo, meu amor? Sim. Olha lá. Ficou tudo bonito e lindo, hein? Coisa boa. Valentina, minha linda, antes de experimentar essa delícia, pra quem vão os beijos e abraços de hoje? É pra minha mãe. Pro meu pai. Pra minha avó.
E para os lembrados e esquecidos também, né? Senão daqui a pouco o Instagram da mamãe, o WhatsApp dela, vai começar lá, Valentina não me mandou um beijo. Então, ó, um beijo para toda a família, né, Valentina? Sim! Para os amiguinhos também, para todo mundo. Bora, então, experimentar esse biscoitinho, essa bolachinha maravilhosa? Então, pega lá uma. Vamos lá, calma, senhora. Eita, já foi. Vamos olhar na câmera. Finge que não aconteceu nada. Olha na câmera 3. Lá, Valentina. Lá. Isso, olha lá na câmera. Isso. Finge que não foi nada. Dá uma mordidinha pequenininha agora, tá? Senão tá... É, maisena, você sabe o que acontece. Olha lá, foi. Delícia. Muito, né? Fica tranquilo que eu falo por você. Deliciosa esse biscoitinho, essa bolachinha que a Valentina preparou pra gente. Linda, beijo. Papai do céu continue te abençoando sempre, viu? Você e toda a sua família. Gente, um beijo pra todos vocês. Se fizerem receita, marca aqui o nosso Vitrine Revista Ponto Oficial. Beijo grande. Amanhã estamos de volta às 2 horas da tarde. E...